os contrabandistas, a malta agora não sabem brincar. O jogo do contrabando. É, o jogo do contrabando. A realidade. É, a realidade, sim, sim. Não era a realidade do contrabando. Pois era agarrar 5 ou 6 quilos de... Cada um podia. Levá-lo para lá, para lá levavas alpargatas, levavas colheres, levavas chocolate para Portugal e para cá trazias pão e farinha. Agora para este lado não podias ir a pescar, hein? Sabes o que te deitava na farinha? Cinza! E o caminho para chegar até um caminho? Não, o caminho era. O do Rio era barreira, hein? O do Rio era barreira. Era barreira, mas. E para este lado íamos a pescar azeite e farinha. Para aqui. Mas para aqui menos vezes, porque o tais tinha que ser com barco. E para aqui não, para aqui passavas o andar. Havia aí um pescador que se usava. O Tisa, pai da Isabel, Tisa Crespo. Mas esses foram aficionados. O barqueiro era o verdadeiro. Pois... Era o Tinunes. Era o Tinunes. Criou os filhos aí. Três filhos tinha, criou-os aí. No Tejo. O Pedro, o Luís e o Xandre. Claro, entre a pescar e uma medalha de contrabando que fazíamos. Tudo fazia contrabando. Senão não podias ver. Aqui e cheguei a ver o professor e os médicos do clube andar com os obreiros na fronteira da, e com uma carroça a acreditar para as fincas, para as fazendas, que não, tinha-se arrancado o trigo e não chegou. E era assim, desta altura arrancávamos o pulmão de deitar aos animais, que ele não tinha nem grãos sequer. E cara, que todas essas. Mas era. Mal para a gente nova. Nos, criavas tu uns. Vias um melhor sem calças, outros sem. Para ir. Põe empate tudo, porque não havia. A dica era aí. O Dom Pascoal, o mestre principal que havia aqui da escola, com três mulheres, pagava-lhe o jornal, mandava as pais por dia a esperar que viessem os contrabandistas portugueses e então fazia trocas aí, dar pragatas de género, muitas coisas fazia. Minha pona, anda que não se levou pona para Portugal. Uf. Para fazer as calças. Bombazina, chamavam eles. Bombazina. A pona, na verdade, pona dizia bombazina. Vamos não traz bombazina. E máquinas de cozinha. Também se levavam muitas para lá para Portugal. Ainda levou umas poucas. Aqui era o que havia então. E logo havia três tiendas e umas cartilhas de racionamento, não sei se dizer isso. Chamavam-lhe as broas. Chamavam as broas, nós. Eles eram pão que havia. Três, davam-te um por cada pessoa. Nós éramos sete irmãos, pois davam-nos um por cada um. Levavas a cartilha àquela e sacavam-lhe um bocadinho a cartilha. Já não te podemos dar mais a broa. Pois está a contar coisas dessas e. Bom, eu sei. Ah, se tiver alguma outra história para contar. E o açúcar. O açúcar era moreno. Também trazia de Lamonte, Portugal. E havia três comércios. Um chamava-lhe o Tito Pac, que era onde mais dia a gente a comprar a pona e a roupa de palma para lá. E outra lá, a Ponta do Povo, partir, o avião.
também. Aquele estava lá embaixo, estava às afora, os portugueses chegavam, encarregavam e iam lá. Não os vi sequer os criminosos. É, maravilha. Muitas coisas, pois não te lembras. Tenho histórias. Que a metade delas não te lembras. Uma. São tanta coisa. Quando iam por campanillos, a Lisa. Quando estava no campo. Vimos a feira de Nisa, aqui um povo de Montalvão para lá. A ver de chocalhos, para as cabras muito barulho. Ele trazia chocalhos aquele dia, moidas, hein? Uma corcha dessas da coma, sabe o que é as corchas? Uma coberta. E tudo que lhe chamem assim, a minha tia, parece que lhe ouvia dizer assim. Ele trazia a coisa assim, enrodilhada aqui à cintura, para que não massacassem os guardas. E roupa de para fazer combinações, anáguas e roupa de baixo. Caiu uma tormenta entre nós para lá. E agora como passamos o rio. Moido, sei. Por lá é que a corcha aquela aqui enrodilhada, que ainda está lá na cama dela. Uma. E a pescar daí do campo, dimos muita a Nisa a buscar isso. Logo diz, então mas não agarras os coalhos, senão hoje estão muito caros, não levo nenhum. Então tu vieste a comprá-los, como é que vais a decidir nenhum? Tens que comprar algum. Diz que não, que querem muito caros e não... vamos lá para os coalhos, como não vais a levar nenhum? Então lá chegou, começou a escolher, já trouxe os poucos e não queria trazer nenhum porque estavam caros. Digo, não, então vieste buscá-lo, tens que levar. E tu já compraste, querias levar para as cachopas, eu já. Já comprei. E vínhamos carregados assim de roupa e de coisas de Portugal, que eram mais baratos. Está aqui. Que a metade do dinheiro trazias de além. E era mais perto. Ali é mais perto, como estávamos no campo. Pois era mais perto para ali. Que está aqui. Bueno, que aquí... Uma vez fui mais a guarda, guarda de Bredas, e o filho, até a Arganhada, viemos com o automóvel dele até a Arganhada. Na Arganhada de São Tanto, o automóvel a andar, fomos a passar nos Moinhos Brancos. Ei, no Rio Abate Moinho? O velho, o pai do guarda deixou-me para lá um sapato no Rio Abaixo. O que é sumir? Vamos fazer um sapato de um plástico até para chegar cá o automóvel. Oh. El Vito, tu esse não o conheces? Não. Guarda de...